Olá pessoal, no dia 7 de outubro estarei na São Leopoldo Mandique para mostrar como criar um sorriso novo para o paciente de forma fácil, rápida e ao mesmo tempo com excelência em qualidade estética e funcional. Será um dia inteiro de teoria sobre protocolos criados para facilitar o seu dia a dia. Eu falarei sobre odontologia estética através de um fluxo inteiramente digital e demonstrarei dois tipos de mock-up motivacionais que serão aplicados diretamente na boca do paciente. Venha participar do Clones Immersion Day na São Leopoldo Mandique, Campinas, e esteja à frente em odontologia digital.